Dinho. Leva vantagem no lance ele, Renato. Melhor Renato. Andrade logo atrás, ainda Renato. Paulo Roberto é quem marca. Ele descola o cruzamento, toque de cabeça. Gol! Bebeto para o Flamengo! Aos 30 minutos e 30 do primeiro tempo. Faz festa, galera rubro-negra. O Renato sabe das coisas. Não tinha espaço, daqui pra lá, linha de fundo, cruzou, Bebeto meteu a cabeça, não deu pra Taffarel. Abre vantagem o time do Flamengo, outra vez um replay pra você. Preciso cruzamento, melhora a cabeçada, pelo outro lado, Bebeto esperto meteu a cabeça e partiu pro abraço. Um Flamengo, era o Inter do Beira-Rio. Vai com a defesa. Aí a lateral Internacional de Porto Alegre que bota a pressão. Corre atrás do prejuízo. O Flamengo vence 1 a 0. Aloísio. Bola na área. A chance é Marinho. Gol! Do Inter! Amarildo número 9. Aos 32 e 45. Um lindo gol. Abriu espaço, explodiu na perna direita, não deu para Zé Carlos. Um lindo gol de Amarildo, olha pelo outro lado, que bomba na perna direita. Tudo igual outra vez no Beira-Rio, um para o Flamengo, Bebeto, um para o Inter. Amarildo, nove de um lado, nove do outro.